chicos! Estoy en Brasil Game Show, la feria de videojuegos más grande de Latinoamérica, y voy a enseñarles todo lo que pasa en este super evento. Brasil Game Show 2016 superó todas las expectativas y trajo una multitud al São Paulo Expo durante 5 días para que puedan enterarse de todas las novedades del mundo de los videojuegos. Estoy en el stand de NVIDIA, la multinacional fabricante de las tarjetas gráficas que nos encanta a nosotros jugadores, y hay un montón de gente ahí muy concentrada jugando Tekken 7. Vamos a hablar con ellos a ver qué está pasando. Júlio, conta pra mim aí, como é que foi essa luta? Que personagem que você escolheu? Como foi seu desempenho? Eu escolhi o Drago 9, é um dos dois personagens que eu mais uso, né, na série. Eu joguei bem, foi uma boa luta, eu ganhei. E o que, que você achou do Tekken 7 aí? Como que tá os gráficos, a jogabilidade? O que, que você achou de que tá melhor? Como que tá? A jogabilidade tá muito boa, muito leve. Às vezes o pessoal ficou assim, nossa, o jogo tá muito colorido, às vezes tá um pouco estranho. Não, o jogo tá muito bonito, é muito bom jogar isso. Não cansa, não cansa de jogar. Olha, achei os gráficos muito bonitos, é geração nova mesmo. Você achou que melhorou bastante? Achei que melhorou bastante com relação ao Tag 2. Tá uma maravilha de se ver. Pessoal, a gente tá aqui agora com o Gabriel. É, o Gabriel, ele tem uma deficiência visual e ele joga Tekken através dos sons que ele ouve. E ele tá destruindo todo mundo aqui no stand de Tekken, né, Gabriel? É, mais ou menos, mais ou menos. Você gosta bastante de Tekken? Jogo desde o primeiro. Eu vou te convidar pra jogar uma partida comigo, você topa? Claro! Agora a gente está aqui com o Léo, que é gerente de marketing da NVIDIA Brasil. E Léo, como é que tá? Você está com um espaço maravilhoso aqui, muito legal. Como é que tá rolando essa parceria com a Bandai aqui na BGS? Ah, foi demais. Logo de cara, é uma parceria que está rolando mundial, né? Então nós já estávamos fazendo algumas coisas, tanto com a Bandai, com a NVIDIA e Bandai Japão, mas depois nos Estados Unidos. E aí o timing bateu certinho com a BGS. Então a gente fez o contato com o pessoal e falou, meu, a gente precisa ter essa experiência 4K em PC para mostrar para todo mundo. Exatamente, então com esse espaço aqui com Project Cars, três telas 4K, o que, que a galera tá achando? Nossa, a fila fica sempre cheia, porque aquele negócio, é difícil, você não vai ter um equipamento desse em casa, né? Então é uma experiência única você poder dirigir em 4K fazendo completa imersão. Uma outra coisa muito legal é, a gente está aqui com o espaço de Tekken 7, que foi indicado pela IGN como o melhor jogo da BGS. O que você está achando da resposta do pessoal aqui? Bom, eu vou gostar principalmente porque vocês estão aqui com a gente. Então quer dizer que a nossa parceria pode gerar um prêmio, vai ser muito legal. Bueno, chicos. Project Cars está genial, pero me enteré de que en el stand de Sony hay una fila gigante para jugar a Dragon Ball Xenoverse 2. A ver lo que pasa. Você já conhecia o Xenoverse? O Xenoverse sim, mas esse aqui eu nunca tinha jogado. E aí, você jogou agora e o que você achou? Nossa, amei! Muito bom esse jogo. Ótimo, ótimo! Você sabia que o Xenoverse 2 também foi indicado como o melhor jogo aqui da BGS? Você acha que é justo? Justíssimo! Meu Deus, como é que não ganhou? Você tá ansioso pro lançamento, então, parece? Tô super ansioso. Eu não tenho o console, eu vou comprar só pra poder jogar isso. O que você falaria? O que você falaria pro pessoal lá em casa que tá ansioso, esperando também, que ainda não conseguiu jogar? Compra que vale a pena. Lembra muito Budokai Tenkaichi 3. Vale muito a pena.
les digo que ya soy una experta en Dragon Ball Xenoverse 2. Ya está. Pero ahora estoy aquí en el stand de Xbox para saber más acerca de esta colaboración con Bandai Namco. Aquí en el stand de Xbox hay muchas novedades. Hay estaciones de videojuegos trayendo a tan querido Necropolis, One Piece Burning Blood y también Chrome Squad, que es desarrollado por brasileños. Bueno, ahora tenemos a una Brasil Game Show más en nuestra historia y una vez más, Bandai Namco formó parte de un evento increíble que superó todas las expectativas. Espero que les haya gustado y para terminar este programa tan especial, les dejo con una parte del nuevo trailer de Dragon Ball Xenoverse 2.